Olá pessoal, tudo bem? Sou Zinho Malagueta, já tô no rolê há mais de 20 anos aí. Minha primeira banda foi Diabolic Force, meados de 93 mais ou menos. Depois fui convidado a fazer parte daquele quinteto maravilhoso que foi o Freehand. Isso foi mais ou menos 95, 96 mais ou menos. Gravamos o nosso disco, que foi o Anyways. Ele saiu em 2001, depois de um longo período de gravação, que demorou um pouco, né? Mas ficou muito bom, ficou um trabalho excelente. Depois, acabou a banda e tal. Fui convidado a participar do Ansata, onde a gente gravou um disco também. Foi em 98, que foi um disco muito bom também. Ansata Cruz. E também acabou, não deu pra continuar e tal. Depois, fui convidado a participar do Royales, depois da morte do Ronex e tal. Entrou o Dani, não deu certo o Dani, aí me chamaram a fazer parte e tô com eles até hoje. O Royales hoje é uma banda de indie rock tradicional e tal. Então estamos fazendo música autoral, estamos tocando na cidade, nos festivais, nos barzinhos e tal. Fui convidado a participar desse projeto maravilhoso, entendeu? Que é o Adron, velho. Só nata no rolê, só nego cobra tocando, entendeu? Tem Marcão, tem Seguese, tem Pernila, tem Orlan, tem Renato Napti. Vamos fazer o quê? Vou cantar Bunny, escolher o Bunny pra mim fazer. Eu amei, cara. Tem tudo a ver com moto, tem tudo a ver com rolê. Música foi gravada em 1974. Pô, tô felizaço, cara. Eu nasci em 1974. Nada como fechar com chave de ouro. Então espero que vocês gostem. Fica o meu abraço. Fica aí o carinho de todo mundo aí. Espero que vocês gostem. Valeu, moçada. Até mais.